políticos, empresários e advogados que organizaram atos golpistas aparecem em um relatório entregue ao Ministério Público de Santa Catarina. O documento elaborado pela direção do Partido dos Trabalhadores de Itajaí traz provas materiais e documentais das ações ilegais dos apoiadores de Jair Bolsonaro. Reportagem do DCM, o Diário do Centro do Mundo, mostra detalhes do relatório sobre a atuação dos golpistas catarinenses, que vão da incitação a um golpe militar ao financiamento dos atos terroristas em Brasília. Os dados e provas foram compilados pela assessoria jurídica do PT de Itajaí, que fez a investigação por conta própria, com base em bancos de dados e informações públicas, como postagens de textos e vídeos nas redes sociais. O que se espera agora é que as autoridades locais cumpram a lei.